Tudo bem com vocês? Espero que sim. Tá vendo a caixinha aqui, ó? Vai ser uma conquista pro jardim, que eu falei para vocês que a gente estava querendo comprar, já estava olhando nas lojas, até gravei para vocês na Leroy, dando mais olhadinha, né? Pegamos ontem à noitinha, né? Aí não abrimos, vamos abrir hoje com vocês durante o dia. Só que a gente ia abrir lá fora, tá chovendo. Amanheceu com muita trovoada, aí não deu. Aí a gente vai abrir aqui, tem que montar pra poder ver se tá com algum defeito, alguma peça faltando, né? Porque é 7 dias pra trocar. Aí eu vou estar mostrando pra vocês um pouquinho, uma resenha, né? Do aparelho. Bora pro vídeo. Chico tava aqui olhando. Aí eu deixei duas caminhas, uma aqui e uma ali. Porque eles não deitam naquelas caminhas todas que tava aqui. Então eu deixei só essas duas. Porque Chico gosta de caminha. Tá ali comendo, ó. Aí as amiocuca que eu comprei, eu coloquei aqui, nesse vasinho que eu ganhei da amiga Janete. Aí coloquei aqui em cima. Eu tô vendo se ela gosta de ficar aqui dentro, né? Aí bora lá abrir? Aí você já sabe o que que é, né? Que vai estar escrito na descrição do vídeo ou na capa. É o triturador para triturar as folhas e os galhos. Aí depois ele vai explicar a que ele tem. Aqui ele fez e vai deixar essa daqui do lado também, pra gente, né? Falar um pouquinho, porque muita gente vai falar assim: ah, mas você já tinha feito uma engenhoca e tal. Funciona, engenhoca funciona, mas não é, entendeu? O motor que eu fiz é fraco, entendeu? O Não motor tritura a folha, né? não tinha um motor mais forte, aí fica parando, entendeu? Ele tritura galhos, coisas mais grossas, né? É fibra de coco, igual a gente triturou no dia que a gente fez ele. Mas coisas pequenas, tipo soltinha, né? Mas passa direto, é. Isso É. mesmo, não tritura. As folhas não As trituram. folhas não conseguem triturar. Eu passo direto. É. Aí a Aí. gente vai estar tá mostrando para vocês, vai estar tá ligando ele. E aqui? Junto com esse daqui, a gente vai fazer um comparativo. Aí, esse aqui tem uma peneirinha, aquele outro não tem. Aqui, ó. Quem já tá aqui, ó. Chico e Xaninha, a mãe e o filho. Ele tava muito curioso com essa caixa. Aí mostra o que que veio. Você tá tirando? Esse aqui é o motor, já vem tudo montadinho, tá vendo? Ó. É esse aí que pesa, né? A caixa tava É pesada. motor que pesa. Motor de 2 HP. Já tá tudo já bem montadinho, né? É da Tramontina. Ele pesquisou muito antes de comprar, né? Você já vem olhando nas lojas, até gravamos para É porque a vocês. maioria que tem aí, o motor é mais fraquinho, é um motor de HP e meio, entendeu? Esse aí é o único que tem motor de 2 HP. Ah, esse é de dois? É. A maioria é 1,5, 1,5. Pequeno aqui. Aí não sei se é bom, né? Esse é o funil. Esse aqui é pra triturar milho, essas coisas, entendeu? Coisa em grão você joga aqui dentro. Aí Pra cai. quem cria bicho, né? Fazer fubá, aquele troço fininho, faz com isso aí, entendeu? Que é o quê? Isso aqui é o saquinho de parafuso. Isso aqui Essa é praquinha montar. aqui. Isso aqui deve ser tampa de alguma coisa. Ele tava rasgado, né? É na hora do transporte. Aqui, ó. Vem jogando pra todo lado. Aí a gente você tem que abrir, porque é 7 dias pra troca. É, porque se tiver Pelo faltando lá. veio pelo correio, sabe como é que é, né? Joga de um lado, joga do outro. E a caixa tava pesada. Agora acabou aqui. Acho que você tá limpinha. É, eles vão brincar nessa caixa aí. Aí a gente tava já cheio de planos para fazer um cercadinho ali na roseira, porque eu peguei Bob fazendo xixi na roseira, bem naquela dali, ó, que tá grande. E aí, se ele ficar fazendo xixi direto, vai matar, né? E elas estão bonitas. Aí acho que ele tá querendo fazer xixi, fazer de moita. Aí a gente vai fazer um cercadinho ali, que a gente tá planejando, pra proteger. Só que choveu, mas parou. Acho que vai dar pra gente tá mexendo ali. Ali tá separado. Os arranhador serviu bastante, gente. Eles só arranha ali mesmo, ó. Quando eles vêm, eles já se esticam ali nesses arranhador. É. Eles gostaram bastante do canto. Eles nem estão usando tanto. Eles só usam esses da ponta aqui mesmo.
Aí o sofá tá bem, ó. Tá indo. Aí já não tô nem ligando mais. Era quando era novidade, né? Começo e arranhado pra caramba, né? É novidade, aí querem. Igual esse negocinho aqui que eu falei com vocês. Era novidade, eles ficavam em cima. Depois largaram tudo. Não pode faltar, né? Se faltar, você tem, né? Parafuso? Você guarda tudo? Mas tem lá embaixo parafuso. Só vi uma arruela. Umazinha, uma. Em algum lugar que vai precisar. Certo, mas tá lá de tudo. Tá bom, esses pequenininhos, sei de onde é, o resto nenhum sei de onde é. Não, esse aqui eu sei de onde é, sei lá. Quatro, ó. Dois, quatro. E aí que monta ele em pé. Ficar aqui, tá vendo? Pensei que era mais leve. Eu comprei dois rodas, assim, tem roda. Ele tá sujo lá embaixo, tá vendo? Isso aqui agora é pra fora, mas eu boto pra dentro. Aqui, ó. Vendo? Acho que ele não bota arruela, não. Se for botar arruela, em é fiel também, né? Fiel que não é arruela, não. Arruela pra madeira. Tem que ter um mistério, vou ter que ir lá no porão buscar as ferramentas. A portinha é pra cima, mais fácil aqui. Aí fazer a mesma coisa do outro lado. Prontinho, colocado o outro. Bem apertado, né? O parafuso sai, não. Ele tem uma borracha ali que não deixa sair. Ele é diferente? É, uma porca. A porca dele. Diferente. A tomada aqui é comum, né? Não é com três. É, só de 20 amperes. Mas é comum. Aí, levantou. É isso aqui. Agora ficou o parafuso aqui. Abre, ué. Tá doido esse. Tá trancado isso aqui ainda? Pra mim, isso aqui é abrir. Não, é pra cá. Aí tá dizendo ali que não pode pôr a mão. É porque aqui dentro... Ué, você falou a verdade, tá fechado ali. Tá trancado? Tá. Então não é pra pôr a mão, cadê? Não, mas tem que abrir, sair escorrendo. Deve ter alguma lâmina aí, aí se protege pra você não se cortar, né? É a lâmina que roda aqui, ó. É. Aí tá protegida, que na hora de montar você não passar o dedo. Levanta aqui. Eu vou levantar. É, a gente olha. Vou só colocar que isso aqui tá abrindo assim, ó. Vou colocar isso aqui. Ué? Estante? Seria, né? Acredito que aconteceu. Deu uma folga. Estou sem errado. Ah, os dois pés, eu acho que não tem mistério. Não, aqui tem dois furos. Aqui tem um. Aí esse aqui tem dois furos e tem um, entendeu? Eu achei estranho isso. É desvendando aí o mistério. Tá dizendo que isso aqui é do lado de lá. Mas por que do lado de lá? Esse ferrinho é desse lado. É. Do lado da É do lado do motor. Mas aí como eles botaram? Tem que botar aqui também. Mas é igualzinho tem no desenho. Mas pode botar do lado de lá. Que aqui era onde ficava o tomada. Você bota esses negócios pra fora, por quê? Porque é chato de parafusar lá ele lá dentro.
entendeu? Tirando. Afastar até chegar aqui. Terminou de colocar aqui o ferrinho. Vamos ver o que tem aqui dentro, curiosidade, matou o gato. O que tá tão protegido? É a lâmina. Aí a lâmina. Ah, tá, tem um negócio aqui. Você tem que tirar aí por dentro, né? É. Vendo? Dois martelos, que chama, né? E duas lâminas. Agora só a lâmina que dá pra trocar, tá? A lâmina tem como mandar fazer outra. Tem como amolar? Tem como amolar, tirar, amolar. Não tá soldado ali, não, não. Poxa, tá tudo pretinho aí dentro. É um batente. Agora o martelo, tem como trocar, não. Se gastar, já era. Esses dois aqui, ó. A lâmina dá pra trocar, ó. Dizem que essa lâmina aqui não é muito boa, não, né? Aço temperado, não. Mas dá pra fazer de mola de caminhão. O cara reclamou de um parafuso que tem aqui dentro. Ah, já viu muita resenha. Ele falou que o parafuso é muito comprido, ele fica lá dentro, aí quando o capim passa, agarra no parafuso. Tem que tirar e cortar um pouquinho. Eu não sei o que que é. Vamos testar pra gente ver como é que vai ser nossa experiência. O parafuso já tá no lugar. O que tá sobrando parafuso? Peraí. Ó, tem dois aqui. Dois não, um. Um aqui. Tá faltando em algum lugar. Tem dois pequenininhos aqui. E começou a chover de novo. Esse aqui não sei de onde que é, da chave. Começou a chover de novo, tava animada que tinha parado a chuva, voltou a chuva. Agora ele tá colocando um funil, né? Não, isso aí não é o funil, não. É a esteira? Pode chamar de esteira, não é não. Nome científico. É onde que essa parte aqui é onde que vai entrar as folhas e os galhos. É. Sempre vai ficar isso aqui, né? Isso aí é pra você não enfiar a mão. É, tá escrito aqui, ó. Desenhado aí pra você. Não põe a mão. Um monte de lugar aqui tá falando pra não pôr a mão. Aqui tem um buraco aqui. Tem outro aqui. Ué. É cheio de buraco. Ele tá sofrendo com um parafusinho aqui. É porque eu... Não é 9 nem é 10? Não. É qual? Não sei. 9,5, 10,5? Pode ser 10, 9,5, mas e aí? Quem tem essa chave? Eu não tenho. Você compra um kit de ferramenta e não vem. Não existe? Existe, existe, mas é uma coisa mais assim, exclusiva, entendeu? Agora fala como que é a entrada, mano. Vou saudar aqui. Não custava esse ter feito 9 ou 10? É, a Tramontina, já que ela sabia desse negócio... Ninguém tem 9,5, 10,5, né? Coloca uma chave, já que, né? Ah, o cara não vai ter a ferramenta. Bota uma chave junto. O cara vai montar, não tem ferramenta. Eu tenho, mas e quem não tem? Tem que chamar alguém que tem, né? Vou comprar, ir lá na loja correndo e comprar. Aí eu fico sofrendo com a chave de boca, porque chave dessa aqui não dá, ó. Fica pulando. Entendeu o negócio desse? Ele fica na internet só comprando esses trocinhos de ferramenta. Aí vai guardando. Aí quando usa, fica todo feliz. Ela... Ué, porque ele tava sofrendo, né? Ele achou um negócio lá que fica mole. Olha lá. Aí como é que firma? Firma. É aço. Não acaba com aço.
Deixa você parar a mão pra ver. É porque lá não tem espaço pra você botar a ferramenta. Aí você, ele viaja assim, ó, você vai rodando torto assim. Então onde você achou isso? Vem ali no kit. Ah, veio nessa maleta? Ah, pensei que você tinha comprado separado. Não, e ele fica na internet só caçando nesses troços diferentes aí. A Jess tá pulando aqui, ó. Meu parafuso é cônico. Ó. Acho que acabou. Aí agora vai faltar só o funil ali em cima. E vai estar montada, né? Só não vai dar pra gente usar. Dá pra usar, não. É. Não vai dar pra usar, porque tá chovendo. Já saiu essa lâmina. Essa aqui é a tampa, né? Tira aqui e fica. Ah, sim. Bota aqui, ó. Posta lá, ela vai encostar ali. Viu? Aí tira. Aí você quer fazer um que bem peneiradinho. Ah, sim. Ó. Veio mais. Esse aqui. Esse aqui é o número o quê? Aqui é um. Esse aqui eu não sei, não tá escrito, mas é. Tá escrito, ó. Uma mão que você, se for usar, é essa aqui, ó. É mais grossa? É. Vou passar o. Você vai peneirar o quê? Vai peneirar. A folha, os galinhos. É. Engraçado que ela tem uma envergadura aqui que eu não sei pra qual lado que é. Vou botar assim pra ver. Ah, é assim, viu? A envergadura é pro remo, né? E agora pra que lado que é? Coloca aqui, pô. É porque tem que apertar aqui, ó, mas não dá. Tá vendo? E entra ali. E entra aqui, passa aqui. Quando eu cutucar uma chave de fenda ali, ele passa. Viu? Encaixou. Essa aqui, quiser peneirar a coisa fininha, entendeu? Mas eu mato que tá sequinha. Seu temporal aí. Eu acho que é aqui, ó. Eu acho, ó. É. É por dentro. Será que aquela goela é daqui? Não, isso aqui quando se aperta. Isso aqui você sobe, ó. Entendeu? É. Só encaixa. Só encaixa, é. Chegou aqui, ó, abriu. É. Aí o milho cai. Ou então você vai controlando. Estranho, ficou um buraco aqui, ó. O milho vai. Ah, é. Tem que encaixar bem, hein? Não, não, tem uma borboleta bem ali. Tem uma borboleta aqui, ó. Aí eu não sei. Mas sabe que se o milho cai. Nossa, cai aqui, vai parar. Puxar ele pra fora aqui, ó. Pra quando quiser botar um saco aqui, ó. Vendo? Bota um saco. Aí ele gruda no ganchinho que tem aqui. Como é que ele jogar um saco aqui embaixo? Mais prático. É, ou um balde, né? É, mas um balde ele não vai cair fora, tá vendo? Isso é um saco mesmo. E se quebrar um dia? Bota o parafuso. Só dou outro pino aí. Vem. Dos dois lados você tem que fazer isso. São quatro negocinhos desse aí. Pra puxar pra fora, eu vou botar um saco. É. No manual não tem explicando. Não sei, eu não abri o mesmo manual. Ninguém lê manual, não. Aí pronto, tá vendo? É, agora tem que arrumar um saco grande. O saco vem ali pro garro ali. Já tá montado, gente, ó. Aí agora pra usar, tá chovendo. Mas vamos só ligar aqui para o motor para ver se está funcionando. E vamos deixar ali na garagem e esperar o tempo firmar. Colocamos aqui fora porque ia sujar a garagem. Eu lavei a garagem ontem. Aí aqui vai ser melhor.
Janinho. Pesando o saco ali, ó. É bom fazer ração já, mesmo, já cara. Caiu um pouquinho embaixo. É, viu? Se eu te não tivesse tirado da garagem, se ela vai ela passou hoje. Minha é, se ela vai ela hoje. Aí, aí, ó. Ó, como é que fica, ó. Vendo? Cheirinho de cana. É bom pra fazer ração pra bicho mesmo, né? É, ó. Tritura o milho, fica, a cana. Todo coisa do que. Não precisa nem na peneira. Eu falei que precisava da peneira embaixo. Se quiser que fica mais fininho ainda, não, você coloca. Precisa, não, é eu acho pronta. Também que não. Coloca a peneira ali e vai ficar bem pequenininho, entendeu? É. Mas é o que você falou. Olha o volume aqui. Aquela cana grandona, olha como é. Uma cana. Põe nesse uma saquinho. Uma cana e um pedaço de galho, tá vendo? E bugavilha, ó. Bugavilha que é cheio de espinho, ó. É, já era. Ó, espinho foi embora. Tritura tudo, ó. Tá vendo? Ó. Eu comprei mais do bugavilha, cara. Bugavilha, Deus me livre. A gente não tinha onde colocar. Fica um pouquinho, tá vendo? A gente mas não assim ele quebra, ó. Tira as pontas. É, ó. Quebra tudo, ó. Ó, tá vendo? Quebra as pontinhas dele todinha. Ó. A gente não tinha onde colocar galho de bugavilha, né? É, muito galho. Tem que podar. Aí esses galhos que a gente poda, é ruim pra estar colocando nos lugares. É muito espinho. Esse aqui também tem que podar, ó. Tá em cima do sombrite, já até derrubou, ó. Tem que pendurar ele de novo. Por causa do peso que tá fazendo ali, ó. É, bugavilha, galho de manga, cana velha que tem lá embaixo, um monte. A máquina tá boa então, né? Tá. Não vai precisar de fazer troca nem nada. Agora é esperar o tempo firmar, pegar aquelas folhas da mangueira que já tá cheio de novo. Tá fazendo solzinho agora. Amanheceu dando trovoada, chuva. O chão tá até molhado, ó. Só que tá tudo molhado, né? As folhas. É bom tá sequinho. Arrumou umas rodas e vai tá vendo se coloca depois. Porque é pesado pra tá levando de um lado pro outro. E pra carregar duas pessoas é horrível. Se corta tudo. Cheio de ponta, né? É. Não dá pra ficar carregando, porque ali tem as pernas abertas, então não tem como ficar carregando duas pessoas. Se eu colocar essa rodinha aqui, ó, ó. Já. Essa roda aqui, coloca aqui, ó. É. Ó. Aquelas que tem roda são mais caras, né? É, ó, coloco duas rodinhas aqui. Ó, duas rodinhas já tá bom, tá vendo? É. Posso colocar ela até aqui, ó. Aqui, assim. Agora vamos testar o outro. Fazer uma comparação aqui. Colocamos aqui fora a engenhoca que ele fez, que já teve uma pessoa que pediu pra tá falando. Só que a gente não tava usando esse tempo todo, né? Usamos quando tinha muita casca de coco, foi uma época que descascaram muito coco, aí tava aí, né? Aí você foi, fez essa engenhoca, fez o teste triturando as cascas de coco, deu certo. Ah, Chico, ele não pode ver a gente aqui fora. Aí ele triturou, deu certo, não foi? Coco é bom para triturar coco dela. É, porque é uma casca dura, a gente testou com o coco verde e o coco seco. O verde não ficou muito bom, né? Era bom o coco seco. Joga ele aqui dentro que ele fica pulando aqui. É, o verde eu acho que agarrava, né? É, mas tem hora que garra aqui também. Qualquer um garra aqui nesse canto. É, mas a gente no teste a gente achou o seco melhor, não foi? É. No teste que a gente tinha feito. Ele fica pulando aqui, mas tritura. É. Aí, agora a gente comprou essa daqui, que é o triturador para galhos e folha. É, porque para folha esse aqui não é muito bom, não. Ela passa direto aqui, ó. Esse para folha não é muito bom porque não tem aonde se manter as folhas até triturar, né? É, porque ela cai bate direto. Aqui, ela passa correndo, aí fica inteira essas folhinhas aqui, ó. Isso.
Essas folhinhas aqui fica inteira, entendeu? É quando você for jogar, às vezes joga, não bate. Passa, ó. Ó, não vai tá, bater eu sei que tá isso. Rodando algumas cortas, mas a maioria passa direto. Cana, coco, pode botar cana aqui que tritura, coco, entendeu? É. Galho também tritura. Só que tem um problema, você tem que segurar ele aqui, porque às vezes você joga ele assim, porque ele fica rodando aqui assim, é perigoso também, né? É. Entendeu? Ele pulava um monte de coisa aqui assim, né? Você joga o coco aqui, ele fica rodando aqui. Vai. Aí ele usava uma máscara, né? Pra poder... É, você tem que ter tudo. Uma segurança. Esse daqui já é mais proteção. É. Mas deu certo pra triturar coco. Tá. Esse daqui não tritura coco, né? Aí a gente vai ter a opção de triturar nesse. É, se precisar triturar coco, vou triturar nesse. Esse aqui não entra um coco aqui, ó. Não, é só pra só galho e folha. Ele, entendeu? Quebrar ele bem quebradinho e enfiar ele aqui. Aí dá trabalho, né? É, esse aqui eu jogo um coco inteiro aqui. É, largo. Aí agora a gente vai ligar ele pra mostrar pra vocês. Ele trouxe um pouco de coco seco pra fazer teste, ó. Lá tem coco seco, mas eu não vou triturar. Ele nem corta ele nem nada. Vai inteiro, né? Ah, eu jogo aí dentro. Com aquela casca dura que vem na parte branca, né? Não é. Tem aquela parte dura? Também vai junto. Joga tudo aí dentro. Isso. Tudo. Tudo, vai inteiro. E esse daqui dá pra triturar tudo. Agora ele vai ligar e eu vou ficar bem longe. E aí, que beleza. Como que o coco fica bom? Só que tem esse problema aqui embaixo, mas... Ó. Plantar samambaia, mas a fibra do coco, você tem que deixar ela em decomposição por um tempo para sair essa substância. É um nome aí que eu não lembro agora. Eu vou deixar passando na tela para vocês. Aí, depois que passar esse processo, faz a lavagem, ou então deixa no tempo com a chuva e o sol, aí depois você pode estar usando. Tem que armazenar no lugar. Esse aqui pra coco é muito bom. É. Né? Como é que ele fica? Pra plantar samambaia, é muito bom. É, fica trituradinho, né? Planta que gosta de fibra de coco. Eu ia desmanchar ele, nem sei se... Não, deixa ele aí pra coco. Entendeu? Olha lá, aquele coco todinho que tava aqui foi embora. Desmancha. Aí a gente tem a opção de triturar o coco, que esse daqui não faz. E agora tem a opção pra triturar as folhas. A quantidade de folha que folha tem pra fininha, gente. Ele bota folha. Olha lá, sobrou um coco ali. Não, ele pulou. Ele pulou. Agora vai ligar esse. Esse aqui. Então, uma folha, não tem folha. Ah, um monte. Só passar a vassoura e pegar. Já posso armazenar dentro daquele galão ali azul. O galão tá cheio? Tá. Eu posso estar armazenando no galão pra gente triturar aqui. E eu vou continuar tendo a terra aqui do quintal, que eu sempre gosto de usar nas plantas. Em todos os tipos de planta. Eu uso nos cactos, suculenta, folhagem. As folhagens gostam muito também. E eu tava com medo de não ter mais, como eu já tinha falado para vocês nos outros vídeos. O meu armazenamento tava acabando, né? Que eu fiz a limpeza, fui usando, acabou. Aí demora o processo para ficar daquela forma que eu uso nas plantas, demora muito tempo. Como é que ele funciona por folha, a gente não testou. É. Esse troço aqui. Aqui, tem que colocar o saco. Thank you.
baixo. Tô me arriscando, enfiando um pau aqui, ó. Enfiando pau, mas eu não enfio ele lá dentro, assim, tá vendo? Uhum. Por causa da lâmina. A lâmina tá lá, já parou, tá parada, tá vendo? Pode quebrar ela, né? É, se eu bater nela. Então eu só enfio até as partes pretas aqui, ó. Tô fazendo só até aqui, ó. É. Parte aqui só. Passou dessa chapa aqui, eu não enfio mais a lâmina. Agora dá uma olhadinha nas folhas pra, entendeu, ver se triturou. Mas eu vou fazer um, já sei que não cabe muita folha aqui, o que eu vou fazer? Vou arrumar um pedaço de madeira, vou fazer uma... Por isso que tem até uns buraquinhos já no jeito aqui. Vou fazer uma caixa aqui assim, ó, entendeu? Pra botar mais folha. Faço uma caixa grandona aqui. Aí que enche de folha e vai empurrando, entendeu? É. Porque essa caixa aqui... Vamos ver primeiro aqui, depois eu vejo. Porque pra folha... Vamos ver aqui como é que ficou. Sumiu a folha daqui. Cadê a folha? Ah, tá aqui fechado. Dá pausa. Olha, vai cair não, bota o saco. Tudo aqui, ficou agarrado aqui, ó. Ela entupiu, né? Como foi pouca folha? Não, entupiu porque não tava fechado. Oxe. Assim. Deixa eu fazer o teste de novo, peraí. Ele testou com o negócio fechado, a folha não caiu no saco. Estourou mais, né? Ela tá aí dentro, junto com o cano ainda. Vamos botar mais de novo. Ele tá testando, tá aprendendo, e acaba esquecendo das coisas. Olha o saco, cadê a folha? Tá rodando? Tá começar ainda. Travou porque as folhas tá aí dentro. Deixa eu tirar aqui. Olha a chave daqui, rapaz. Achou a chave? Tem que deixar pendurada por aqui, né? É um barbante aqui, ó. Pendura. É, tem que desentupir porque ficou aqui. É, que a gente esqueceu. Esqueci de abrir a tampa. Não aí. Abriu a tampa e agora vai ter que tirar as folhas. É, engarrou aqui, tá vendo? Aí não roda, né? Não. As folhas ficou boa. É, fica bem triturado. Deixa eu desligar só da tomada dele. Seguro o morro de velho. Aqui já sai já? Já. Aqui já roda? Já, você tá rodando com a mão? É, mas ele tá travando. Pronto. Aí agora, fazer o teste de novo, porque da primeira vez não deu muito certo. Deu certo, mas ele não abriu aí, não, a gente não viu, né? É, tudo é a primeira experiência. É. Agora tem trabalhinho pra ele em casa, triturar folhas. Vamos ver se vai rodar. Então vamos ligar de novo. Ó, deixar o som original para vocês. Abriu de novo porque não tava passando no saco. Vai ter que esticar um plástico aqui no chão e deixar aberto, né, pra ver. Deixa eu tirar essa lâmina aqui, quer ver? Vai cair tudo no chão, peraí, não vou tirar agora não. Eu acho que vai ter que fazer isso. Cadê o plástico? Vamos esticar o plástico aqui. É pesado. Agora a gente faz isso então, já que tá entupindo. Ah lá, e caiu tudo no chão agora. E a gente faz isso.
tirar a tampa. É, tirou aquela parte ali. Bota aqui de volta. Alguma coisa aqui. Ah, ele tá entupido ali. Quanto? Aí. Aqui, ó. A gente aprende. É. Gente... Mostrando pra vocês como é que é. Né? É. Até aprender, né? Às vezes você mostra funcionando, mas ele já sofreu também. Já sofreu pra estar fazendo teste. É. A gente tá mostrando o nosso teste. Mostrando como é que era, ela... Desde o comecinho. Mas ninguém mostra a parte do sufoco. Não, o sufoco ninguém mostra. Já mostra já, já, quando tá, já aprendeu, mexer em tudo. É. Mas tá corta pra caramba, mas não mostra aqui. No top aqui, sei o quê. Esses galinhas ali não tem problema dele ficar cutucando. Tá vendo aqui. Ih, mas tá indo pra todo lado. Fazer um saco com aqueles ganchos. Eita! É a chicotada. Eu falei com ele que não tá triturando as folhas, olha lá. As folhas tá voltando normal. Algumas que passa, outras não. É, a folha não pode ser por baixo. Você triturou nesse maior. Como é que funciona não, isso não, aqui? Não. Eles, por baixo ela tá passando igual de lá. Não pode triturar nesse daqui que você tá... A folhinha acho que tem que ser lá por baixo. Nesse do lado. É. Aquele o galho vai, passo, ele não tritura. Sei porque que tá entupindo. Vamos ver, limpar. Deixa eu arrancar aqui, próximo ponto muito mesmo. Essa chave elétrica. O galho ele triturou, foi embora. Vai embora, é. Folha, agora né? A folha, eu falei com ele para parar porque não tá triturando não aqui a folha aqui. Ó. Ela não tá batendo na lâmina, ela tá caindo direto. Já cai direto. Ele vai no tritura. Deixa ela parar. Ah, eu vou ter que ser sempre essa boca aqui mesmo. Desse jeito mesmo. Essa menorzinha aqui. É. Pra folha. Ele vai colocar essa tampa e vai continuar aqui pelo lado, né? Vamos ver o que que acontece. Então ali, ó, bem fechadinho, tá vendo? Ó, olha lá. É, mas a folha tá passando direto. Ó, bate, ó. Vocês têm que encostar mais aquele troço ali, ó. Regular mais fechadinho. Acho que não. Pô, mas a lâmina já tá boa. A lâmina é boa mesmo, não. Bem os outros falou aqui. Não cortei nada de pedra, troço cheio de dente. Às vezes passou a pedrinha será pequena. Será que passou? Vai ter passado. Hã? Cheio de dente. O cara falou isso. Melhor você pegar essa lâmina, tirar, levar num um torneiro, mandar fazer uma de aço. Vai colocar essa proteção, que aí não vai mais bater aqui pra baixo. É. Aí vai parar de cair as folhas aqui e vai começar a ir pro lado ali. Aí tritura melhor, né? Vamos ver se é isso. Eu achava que esse martelo aqui ele tinha que passar mais rente lá no chão, entendeu? Lá embaixo, ó. Não passa, tem um espaço assim, ó. Vamos tentar de novo. Chico, veio olhar se as folhas estão bem trituradas? Aí botou esse saco, mas não deixou totalmente fechado. É porque o ar ele tem que sair também, entendeu? A gente botou um saco de plástico, o ar não sai. Aí top. Pelo menos é o que eu acho. Tá só de olhinho. É.
gente tá achando estranho que o saco tá vazio. Mas olha aqui, cara, tá saindo um pozinho aqui, ó, ó. É por quê? Vou botar a peneira. Mas por que que tá saindo aí? Gostei, gostei. Tá saindo dois buraquinhos. Que não tá saindo aqui. Não sei, não sei agora. É porque tá triturando, virando pó praticamente. Eu vou botar a peneira grossa então. Já que ele quer sair lá embaixo, então vai sair lá embaixo. Foi isso mesmo. Não chegou a quantidade que a gente triturou. A gente acha que é muito, mas não é nada. Não é nada. Eu, aí não empurra aqui, ó, ó, ó. Não faz isso, ó. Ó, viu? Empurra aqui, ó. É muita pouquinha folha, ó, ó. Tritura, fica só um cadinho. Ah, lá, fica mexendo aqui dentro, ó. Nossa. Eu vou fazer o seguinte, vou te... E a gente colocou galho, um monte de coisa. Tirou quase um balde de folha e tá tudo aqui, hein? É, aqui. Ó, tava tá cheio. Tudo triturado, ó. Olha lá. Vendo? Ó, eu vou fazer o seguinte, vou botar a peneira grossa, que aí vai passando, entendeu? Ah, se ficar assim, tá bom. Vem aqui. Uma palhinha mesmo. Vou botar essa peneira aqui, ó. Essa peneira aqui, ó. Qual peneira que você colocou? Botei a número... Ah, aquela ali, cheia de buraquinho. 10 milímetros. O que que tá acontecendo? A gente tá achando que tá botando muita coisa, acho que tá entupindo, mas não é. A folha é tão pouquinha... A gente bota um balde de folha, mas... Acha que é muito, mas não é nada. Quando tritura, ele fica um pouquinho à toa. É o que a gente quer. É. Né? Que suma a folha. E é isso que tá acontecendo. Tá triturando tanto que... Ele tá brincando com folhas. Não dá certo, não. Hã? É? Só em toa. Tem que ir. A gente achou que esse negócio era fácil. Não é que não é fácil, a gente não chegou naquele jeitinho brasileiro ainda. Aprendeu ainda. A segunda coisa que tá me incomodando é esse tamanho aqui que eu achei pequeno, assim. Essa caixa aqui, entendeu? Ele colocou ali. Essa caixa aqui é pequena. Aqui, ó. Ele quer uma caixa maior pra colocar folha. Porque, pô, folha, a gente vai triturar a folha com essa caixinha aqui. Eu vou ficar o dia todo aqui. É, pouco. Não rodou porque eu botei a folha aqui. Limpei e botei folha. Aí. Ó, ligou. Ih, mas sai. Sai lá embaixo agora. É, ficou melhor. Tá caindo mais agora. Ih, mas já parou. É porque tem que empurrar mais. Que houve? Ai, já desligou. Vou desligar. Vai. Que houve agora? Essa boquinha aqui é muito fechada. Que tá vendo que não tá? Não, tirei agora o negócio. Tá me atrapalhando. Tá te atrapalhando? Tá. O quê? Eu tô vendo fechando. Ah, sim. Tá chato, né? Mas aquele ali é só proteção, né? Ele tirou a proteção. Se estressou com a proteção. O cara que enfia a mão ali dentro, ele tem que, pô. Só tá aqui dentro, cara. A mão dele tem que enfiar qual o braço todo pra chegar lá dentro. É eu, hein? Ele tem que estar com muita vontade de cortar o braço. A lâmina é muito ruim, né? O cara falou isso na internet.
Ligou outra vez. Bora pros testes. Catamos as folhas do quintal toda. Deu até mais vontade de catar correndo. Deu uma paradinha, né? Entupiu? Esse eu acho que é um dos problemas que acontece. De vez em quando tem que ficar fazendo uma limpeza, né? É. Vou tirar a lâmina aqui. E agora? Um alicate. Ele vai tirar a lâmina pra jogar esse que tá aqui, ó. Ele já tirou da tomada, né? Já. Aí, ó, tá travando aqui, porque já tem bastante excesso de galho, folha triturada. E fica um pozinho bem, ó, tem que ir. Parece até a ração dos bichinhos comer mesmo, ó. Aí, ó, tira e sai tudo. Esse é um dos problemas que acontece, né? Mas demorou dessa vez. É, a lua entupiu porque é coisa verde, tá vendo? É bom quando é seca que ela cai direto, né? O verde não. Olha lá, o verde fica grudando, cria um grude, né? É, ó, por isso que entupiu. É. A gente tá triturando esses galhos aqui, ó, folha de manga. Tá, os galhos de manga tá tudo verde. Fora isso, o problema não tá tendo mais, né? Não, agora acabou o problema. É, aprendemos. Porque a gente exagerou também, né? E ele tirou aquela proteção daqui, as folhas já caem direto, você nem fica me empurrando muito, né? Não. É só ir jogando mesmo. Aquela segurança é pra vocês não correr o risco de sair enfiando a mão aqui, né? E quem não sabe mexer com máquina, é bom ter a proteção. Mas ele já tá acostumado, é marceneiro, já tá acostumado a mexer com essas coisas. Então não vai esquecer de passar a mão aqui, né? Aí, poxa, você é sincero, é difícil. É meio que o cara que botar a mão aqui dentro. Fio a mão até aqui. Pô, tem que ir lá embaixo, ó. Ainda passar pela uma boquinha fininha aqui, ó, pra cortar o dedo. Claro, não é... Mas aconselhável é ter a proteção. É porque essa proteção aqui... Ih, cadê a borboleta? Tá lá. Isso aqui fica aqui, ó. Aí caía só um pouquinho de folha aqui aí dentro do buraco. Aí entra um pouquinho, mas aí ele fica toda hora fechando, a folha não desce. Eu já tava deixando a gente nervoso, né? E tava entupindo muito, né? Porque essa proteção aqui é porque a lâmina bate num pedaço de madeira e ele voltar, entendeu? Uhum. Aí volta, pode bater na vista.
Mas a pessoa usar EPI, pelo menos uma máscara, já não tem esse perigo. Mas essa proteção é mais pra isso. As coisas não ficar voltando. E a pessoa enfiar a mão aqui. É claro que ninguém, não sei. Vocês podem, o limite é até aqui assim que eles deixam. Né? Até aqui. É, até aqui. Aí ele já tá acostumado com o manuseio de máquina, aí tirou. Não vou enfiar minha mão ali, galera. É. Eu trabalho com coisa mais perigosa do que isso aqui, isso aqui. É, cortando chapa de MDF, né? É, você fica com a mão na perna da serra o dia todo. Então, já tá acostumado. O que você tá fazendo aí, curioso? Hã? Ô, bichinho curioso. É, já encheu o carrinho. Já podou tudo aqui. Ó, essa daqui ficou bem podadinha. Chico tá ali, ó, no meio dos galhos, ó. Vê se pode. Ele gosta. E esse lado aqui também ele podou a primavera. Ainda tem alguns galhos para estar cortando, mas a gente paramos de cortar porque o tempo tá para chover. Olha como é que tá. E a gente ficou com medo de chover e a máquina tá ali no tempo. Então ele foi lá triturar os galhos que a gente já cortou. Ainda tem um cadinho ali para estar tirando. Aí a gente vai estar tirando. Eu fui carregando aqui para baixo os galhos, deu uns 5 carrinhos, mas só que o celular estava descarregando 3%, aí tive que correr colocar na carga. Vou deixar aí passando para vocês a imagem de como que estava ali. Tava com muito galho para triturar e olha agora como que tá. Eu tava falando com ele, aquela quantidade de galho deu só esse pouquinho aqui, ó. Não é nada, né? Olha aí a quantidade que deu. Esse cadinho aqui, mais esse cadinho ali. E os galhos que tem ali são bem pouquinho, né? Vai dar muita coisa. Mas é isso que a gente queria, acabar com esse volume. Ó, ficou bem triturado, né? É, vira um pó mesmo. Um pozinho. É. Deu o quê? Um carrinho aqui ou dois? Aqui deve ter uns dois carrinhos. Dois carrinhos nesse monte aqui? Por aí, né? É, mais ou menos. Mais um monte aqui, ó. Isso aí foi o galho da primavera. Que deu uns 5 carrinhos de galho. Que eu trouxe aqui pra baixo. Olha aí o montinho que ficou agora. Pra armazenar ficou muito mais fácil do que armazenar os galhos, né? É, e esse primavera tem espinho. Agora aqui não tem mais espinho. É. Que beleza. Aí a gente vai estar colocando ali embaixo. Vai fazer um cercado. Mas vai ser lá embaixo. A gente está vendo aqui com o que vai fazer. Para estar armazenando esse triturado aqui. Porque se deixar assim, os gatos vão usar como banheiro, né? Porque está muito fininho. Eles vão usar. E os cachorros também, fazendo em volta. E aí a gente vai estar providenciando já o cercadinho que a gente vai ver aqui. Que a gente tem para estar fazendo. O que, que você achou da máquina? Boa, né? Tritura bem. Pode triturar e deixar sair por aqui, entendeu? Ou triturar e sair por baixo sem a grade, sem a tela. Eu deixo uma tela lá embaixo. Uma tela aquela de com os buraquinhos que eu mostrei de pra um você. Centímetro de diâmetro. Mas por aqui é ruim. Porque vai longe. Vai longe. Eu fico com uns pedaços grandes. Não fica fininho assim, não. Fica parecendo com esse daqui, ó. É isso, é. Fica assim, ó. Uns pedaços assim, ó. Tá vendo? É. Passa tudo por aqui. Não fica pra fininho. Pra quem não tá esquentando a cabeça, pode usar. Saindo por aqui. Esse fininho é com a tela que a gente mostrou pra vocês. É. Que é aquela que fica com um monte de buraquinho. Aí encaixa aqui, que ele mostrou um monte de vezes. Que tava sempre entupindo. Às vezes entope aqui, ó. Madeira muito fina. Você bota ela aqui, ela entra aqui e tá agarrando aqui. Galinhos? É. Quando ele vem pra lá, ele garra ali, ó. E fica assim. Até tem hora que até para. Garra nesse cantinho aqui, assim. Mas eu vou providenciar alguma coisa aí pra ele parar de fazer isso. Entendeu? De problema foi só isso, né? É. Ficar agarrando. O motor tá triturando bem, né? Tá. A potência é boa. É 2 HP. É de 2 HP aqui, ó.
deixar aqui a especificação, porque às vezes alguém quer saber, né? Esse aqui a gente pagou R$ 1.199, R$ 1.200. R$ 1.200 esse? É, acima de R$ 80,00. Passando o valor para vocês, né? Se vocês gostaram. Na loja, tava com preço a mais, né? E a gente andou olhando. É, olhou um monte de lugar na loja, mas bem mais caro. É, é esse daqui, gente, que deixa fininho assim. Eu tô deixando essa aqui, mas de vez em quando top, né? Mas se deixar ele mesmo vai triturando ali dentro, vai ficando fininho, entendeu? É. Como se tivesse um pouquinho maior do que esse furo. Mas eu tô pensando em pegar uma daquela bem fininha que tá lá e furar com uma broca mais grossa, entendeu? Uma broca aí, 12, broca 15. Aí vai continuar aqui a nossa engenhoca. Vai ser usado para triturar o coco, para fazer essa daqui, ó, fibra de coco. Eu acho que esse aqui coco não dá, não. Não. Não tem como triturar fibra de coco aí, não. Não dá, não. Mostrei para vocês a nossa engenhoca, o aparelho que é uma conquista aqui para o jardim. Mostramos um pouquinho da nossa experiência para vocês, né? Passamos algum sufoquinho no começo, não foi? É, no começo a gente sofre. No começo a gente passou um pouquinho de sufoco para aprender. Mas não é difícil, não. É porque às vezes trava e a gente vai pegando a habilidade de jeito aos pouquinhos, né? O que estava atrapalhando um pouquinho ali é que estava entupindo. Descobrimos que era só cutucar ali do ladinho de vez em quando. Nos galinhos de bugovilha ele conseguiu pegar firme, rapidinho conseguiu triturar. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Feliz Ano Novo! Tchau!